Seu careca, você tá com um empresário aqui em Natal, do Mucambo de Baixo, em Poeiras. Vim falar que você encomendou 20 litros de mel pro homem, foi? O maior que é 20 litros, viu? É, eu quero aquela coisa boa. Eu gosto de mercadoria boa, mercadoria boa, não quero nem dizer nada, viu? 20 litros de mel logo. 20 litros, quer dizer? Ah, como é que você vai fazer pro empresário careca? Fazer um precinho bom aí, velho. Pronto, mel puro, né? Puro, só quero só puro. Quem tem mel puro dentro da Itapoca, se quiser até de 100 litros, falar com o empresário Natal do Mucambo de Baixo em Poeira. O cara é diferenciado, carne de porco. Caipira é só com ele, e cará também. O homem é desenrolado, tem a batata, tem um coco. Arruma de cará, né, Estanca? Aí, foi ele. Um dos maiores empresários aqui agora vendendo mel. Natal, tu é um cara. O que você tem a dizer, cara, do empresário Natal? Tem, rapaz. Tu só ganha o Natal nas mulheres. É, porque eu mandei a tua.